Aê, garoto, esse é o Balaguas. Balaguas, gente. Vamos ver, vamos ver. Desafio da latinha, né? É. Primeiro que acertar ganha. Primeiro que acertar ganha, é um chute só. Agora sei lá, deve ser mais. O que você falou? Quatro, cinco, primeiro que acertar ganha. Tudo? Deve ser quatro, um chute só? É, um chute só. Vai lá. Então, não dá mais. Um real. Acabou. Aqui. Vocês viram, né? Eu tentei. Olha lá. Tá pegando a bola dele, olha pra cá. Ah, não dá pra acertar o celular não, amor. As crias, olha. Faz duas crianças esse cachorro. Que isso? Raspão. Tá gravando. Olha, só caminha, viu? Então, deixa você daí pra lá, Lu. A sua é mais grande. Porém. Que? Deixa. Vou tentar, hein? A pequena. Ó, agarrar. Tenta acertar aí. Quase acerta a câmera aqui. Quando um dos dois acertar, é a sua vez. Nada. Tira minha bola aí pra me meter. Fazer por favor. Bola na água, gente, vem pro vídeo. Oferecimento Etios. Toca pra mim. Aí. Olha que bonito. Olha no céu. Eu vi. Olha um avião. Passou. Ixi. Tem que ser com jeito, hein? Você não tá mirando, não, é? Ó, bola na água aí, ó. Vixi. Na lata, cê é louco. Bora na água. Louco e sonhador. Louco e sonhador.